Aí, na humildade, antes de mais nada, a gente sabe que, pô, mano, é mó difícil, mano, nos dias de hoje, a gente conseguir juntar uma galera, mesmo que seja pouca gente, mas são pessoas verdadeiras, pessoas que gostam mesmo de hip hop, de batalha, estão aqui se divertindo, tá ligado? Então, máximo respeito a vocês, obrigado de coração pela atenção aqui, certo, mano? Tá sendo um momento muito especial. É, dá atenção aí, família! E ó, dá atenção! Vou falar um papo aqui, mano, de verdade. Aqui, mano, essa batalha aqui, ela não tá sendo em vão, tá ligado? A gente tá fazendo uma parada, mano, muito importante, que a gente quer divulgar, quer ajudar, mano, e quer dar continuidade em todos os projetos, mano, que vão fortalecer a família da Venenosa. Então, galera, você que tá assistindo esse vídeo, você pode ver aqui na descrição que vai estar o link da vaquinha, porque a gente tá aí fortalecendo em prol da reforma da casa da mãe da Venenosa. Então, família, o Brasil inteiro se mobilizou, a Batalha da Aldeia divulgou, chegaram a grandes nomes, Djonga, Matuê, Criolo, mano, todos que vocês imaginam, todo mundo se mobilizou pela parada, tá ligado? Pela perda da nossa amiga, sabendo da situação da família dela, e a gente conseguiu arrecadar aí, ó, o Brasil inteiro, mano. A gente, que eu falo, é nós tudo. O Brasil inteiro, mano, conseguiu ajudar. E juntamos aí mais de 18 mil reais em um dia, tá ligado? Pra fortalecer a mãe dela. E o Rafael Walter também tá fazendo uma. Muito obrigado, galera. De verdade. Rapidão, família. Essa era essa parada. 18 mil reais foi juntados em uma noite, tá ligado? Da noite pro dia. E mais de 5 mil reais já foram depositados também na vaquinha que o Rafael Walter tá promovendo. Gente, 18 mil reais, a gente estima que dê pra comprar os remédios da mãe dela, pois a mãe dela toma muitos remédios, tá? E a casa dela é uma casa que precisa de muita atenção. Tem partes lá que a gente vai mostrar em vídeo que tá precisando de uma atenção. Então, gente, se você ainda tem vontade de ajudar e quer colaborar, mano, de coração, mano, acesse o link da vaquinha aqui, tá ligado? Que tá rolando ainda. Você que tá assistindo, muito obrigado de coração, mano. Vocês, velho, estão sendo muito, muito importantes na vida da família dela. E a gente vai fazer de tudo aí pra dar continuidade, mano, pra conseguir fazer a casa dela ficar reformada, comprar uns bagulho pra mãe dela, que a mãe dela é catadora, mano. A mãe dela já tá velhinha. Ela não pode mais ficar andando na rua se matando. A gente vai dar um jeito de colocar uma parada pra mãe dela trabalhar, tá ligado? A gente quer fazer de tudo pela família dela. Então, mano, muito obrigado. Uma salva de palmas aí, mano, pra vocês. Tá ligado? Muito obrigado, mano. Muito obrigado, Brasil. Muito obrigado. Venenosa vive! Valeu, valeu. E quem quer ver batalha boa, grita sangue! Aí, família, eu vou puxar um grito aqui pra Venenosa, mas é pra vocês responderem na maior animação, hein? A resposta desse grito é eterna Venenosa, mas todo mundo com a mão pro alto que é final, hein? Vai lá! Uou, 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 uou. Assim, ó, assim, ó, todo mundo aí, ó. Da árvore do rap é a flor mais perigosa, eterna! Venenosa! Eterna! Venenosa! Da árvore do rap é a flor mais perigosa, eterna! Venenosa! Eterna! Venenosa! Dale! Eterna. Yeah, yeah. Huh. Tão eterna quanto poesia, você sabe que ela nunca sai. E é por isso que eu tô vingando, tô honrando ela tipo um samurai. Vou cantar o pescoço aqui desse cara, você sabe que eu não venho pra julgar. Só que tipo cara cabeleireiro que corta cabelo, eu corto a sua jugular. Aquilo que você faz aqui, para mim não é digno de MC. Por isso 90 não vem se exaltar, nem menos pra diminuir. Só que tem que se botar no seu lugar, de falar que faz um free. Isso daí que é improvisar, isso é só faz me rir. Mano, porque nada daquilo que você fala, acho que você é um mala, daquele cara que nem me compensa pegar o seu corpo e botar dentro do comporta-mala. Então cala tua boca, porque na verdade, mano, nada de bom sai daí. E você sabe que eu só venho te pisar e nem falo que tá MC. Não tinha nada pra rimar, mano, foi mal. Uou, todo mundo calma pra cima, vem! Vem, todo mundo calma pra cima, todo mundo calma pra cima, todo mundo calma pra cima, todo mundo calma pra cima! Vem! Uou, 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 uou! Não deixava, a não deixava, o anão já
te chamou, será que ele vai molar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Aí. Ó, ó, ó. Só se embolou no seu round inteiro, dá mais 30 segundos de acréscimo. No final ele falou foi mal não, foi péssimo. Só que meu parceiro tá mandando aqui, mano, tá tranquilo. É desse jeito, meu truta tá agora mandando aqui e não tem vacilo. É desse jeito, tipo a poesia aqui, a flora. Ela é eterna, é Sérgio Vaz, então faz favor e vai-se embora. Só que meu parceiro aqui não vai mandando, é Sérgio Vaz, cê não conhece. Então bagulho, meu parceiro, na humildade, começa a rezar e fazer sua prece. Pra quem diz que é o hip hop e não conhece esses poeta, veio aqui na minha frente me olhando com essa cara de pateta. É, entendeu? Vou mandando assim, desse jeito, eu não sou tolo. Você veio todo enrolado, nós é São Paulo, nós é o desenrolo. É família, momento da votação, certo? Daquela mesma forma que você já conhece, fazer bastante barulho, certo? Por ordem de rima, barulho para 90. Lico! 1-0 Lincoln, certo? Terminou, começa. E todo mundo calma pra cima, todo mundo calma pra cima! Aí, yes. Vamos lá, galera! Uou! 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 Tá geral rendido! Tá geral rendido! Bota a mão pro alto porque o beat é de bandido! Tá geral rendido! Bota a mão pro lado porque o beat é de bandido! Aí, ó, ó, ó. Cê tá ligado que o meu freestyle é concreto. Acharam que cê estava derrotado, quem achou estava certo. Certo, eu vou acabando com você, porque eu vou mostrando aqui o verdadeiro R.A.P. Corta sua jugular, pior que tá não fica. Eu sou MC Jaguar Flowzinho de Jaguatirica. Certo, que eu não arrumo nada, agora eu vou matar. Bagulho é muita treta, agora vou improvisar. Agora eu tô no descabelo, 90. É o primeiro MC que menstrua pelo cabelo. Certo, truta, na verdade o bagulho tá feião. Cê quis falar de cabelo, mando na improvisação. Tá vai rimando de domingo a domingo. Da hora o Ibama preservar o soninho de Flamingo. Louco, mano! Eu não deixava! Eu não deixava! Eu não deixava! Yeah, yeah, yeah. Mano, quando é o cara, todo mundo puxou grito. Bob, o cara lá. Essa é a história do ano que me chamava. Ano me chamava. Ano me chamava. Essa é a história do ano que te chamava. Ano me chamava. Ano me chamava. Então de boa foi só uma poesia. Seu rap está fraco, tá fazendo economia. Falou do meu cabelo, quem diria? Cê tá invejando o Bob, junta o dinheiro e faz a cirurgia. Porra, moleque, tudo bem. Não vou zoar o seu cabelo, impossível, pois cê não tem. De boa, aí fica um bagulho impossível. Quer fazer um rap, só que isso não é cabível. Mano, eu troquei ideia contigo. Naquele dia cê me chamou de amigo. Vou pro desembolo, isso não tá entendido. Qual é a necessidade de MC pagar de bandido? Terceiro! E só ouvi uma voz assim no fundo. É sempre esse que salva. Tá ligado, mano? É sempre esse que salva, vem uma vozinha. E aí? Amanhã tem game novo na parada. Então, mano, vou pedir grito, certo, família? Vou pedir grito. Barulho para as rimas de Lincoln! 90! Terceiro round. Terceiro! 90 começa, quadro 2x2, último round da noite. Mano, levanta a mão pro alto aí, na humildade. Vamos lá, família. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer! Vai matar! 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 Vai matar!
fazer nessa piada na batida. Realmente faz sentido, sua rima é sua vida. Aí moleque, olha só no improvisado, Drake tem o cu descrente, sua rima é plano do diabo. Aí, enquanto o Aki fala até de novo, ele também não parece com o Gabi Gordo. Aí, eu tô no flow, tô de rima é ridículo, parece o Gabi Gordo que parece o Gabigol. É desse jeito as ideias do Bad Break, eu nem tô falando nada, ô. Vou pro chute skin lá do Shrek, certo meu parça? Cada vez você é feião, agora eu vou chegar na massa da improvisação. Certo truta, a rima aqui não preza, me chamou de Drake. Vai clichê que eu falar do César, mas eu não preciso disso pra matar esse babaca. Cala a porra da boca que senão eu te mando a faca. Certo ô seu otário, então fica tranquilo, não paguei de bandido, mas aqui eu te aniquilo. Esse cara é um babaca, ameaçador, tipo como? Olha a faca! Parada, puta que pariu, tu é fraco e não arruma nada. Como que eu não arruma nada, cê tá fudido? Ai, qual que é a necessidade de ser todo de bandido? Cê não quer, eu nem fiz nada. Parceiro, nada a ver, as suas rimas é decorada. Paga de bandido é escombro. E no dia quer tirar a 12, você vai desbloquear o ombro. Porra, mano, olha só a inteligência. Não paga de um bagulho que tu não tem a vivência. Nada a ver, parceiro, sem dar queixa. Paga de bandido, não joga nem PlayStation que a mãe não deixa. É foda, meu parceiro, é pelo minha. Mas decorada, essa rima não é sua e nem minha. Eu não jogo, mas minha mãe deixaria. E eu pra mim não seria uma hipocrisia, porque eu não sei se se acompanha. Ideia de favela é sempre respeitar a mãe. Respeitar a mãe igual respeitar a sua. Eu nem xinguei ela, tirou até o brilho. A verdade é nua e tua. Valeu o bagulho várias vezes. Com esse ano vesgo, foi lá no meu olho. Um olhando pra mim, outro com o Bob 13. Primeiramente, solta a mão, palmas pra essa batalha, família! Vamos lá, pede aí, pede aí. Certo, família, aí, foi a final, certo, mano? Que final foi essa, mano? Aí, vamos puxar o grito com toda a força do peito, igual a disposição dos MCs estava aqui hoje em cima do palco, certo, mano? Por ordem de rima, barulho para cima de 90! Conferindo 90! Lincoln campeão de desafio! Batalha do Lincoln! Pelo menos eu perdi pro campeão, né? Freestyle do campeão, é isso?